Fogo em chat. Cheio de conteúdo pra galera também. Ó, tu se detectou um, finalizou, curtir, já pegamos um final, uma kill. Sim, meu parceiro. Beleza. Final aqui da Lidoma. Cara, pegou na sniper de cura, fogo, crias. É, ele matou no último partido também, assim, ó. Caralho, um tiro, um hit. O terror tomou muito dano do Torzinho. Quase que o jogador da Faz o P foi pro chão. Trap, por parte da Team Solid. O terror fez a aventura não, Faz o P chegou, né? Ele é alvo de duas equipes. Mano, Torzinho vai tomar do Lúcio ali, mano. Lúcio tenta buscar um melhor posicionamento pra pegar essa eliminação pra cima do Torzinho. A tiradeira pode ser o suficiente. Seven Empire vem pegando kills. Muita gente pegando abate, que o feed vai ficando bem movimentado, repulsor. Baixo assim, caralho. O Turzinho já escutou ali o Ghost atirando. Bom, bom, finaliza. Nossa, ele colocou o Giazinho. Mas ainda assim, o Turzinho tinha visão, conseguindo mais um nocaute. Pode gastar bala, mano. Gasta, se mata, se tá valendo. Lembrando que ele tá só... Caralho, que isso é um gelo, porra. Beleza, mais uma kill. Bom. Um kill pro Turzinho. O Turzinho tá dando um trabalho absurdo pra todo mundo. E é bom porque tá derrubando a PEN, né? Isso é bom pra gente. E agora o Lúcio sofrendo demais para o Ricom. Vem que a equipe dos Crias que vai pegar este abate já finaliza o Lúcio. Ótima kill pra equipe dos Crias nesse momento. E temos uma Team Solid com três jogadores apenas, gente. Rede social com seis abates, tá jogando muito. Agora nós temos a Noize trocando contra a equipe dos Crias. E os Crias, eles vêm estando muito bem. Já tem abate, inclusive, contabilizado pra cima do Patolino. Obrigado, Deus. Acabou de cair. Essa zona azul aí deu trabalho, hein? 200 times aí. Já que vamos já, mano. Forte finalizando. Vem no momento, que né? Isso, tomamos todo mundo pra... Vai se fechando. Pra Lowe. Que isso, no chão. Mano. Turzinho vai finalizar o Fubuk também. A Loza acabou roubando um abate. E a Noize, olha, a situação... Ah, não, tem alguém da JF vindo. É, só tem um back, mas ele tá bem tranquilo, tá bem distante, talvez não encontre ninguém pelo caminho. Na primeira fase se classificou muito bem, numa posição muito tranquila, até na semifinal, chegou numa final, chega nessa final... Já comprou aí, voltou, hein? Não, voltou todo mundo, GG. Em algumas partes, infelizmente deixou a desejar, pegou top 11 e top 12 em duas quedas. Mas aqui, meus amigos, a metade da final tá chegando e a equipe da Luz precisa acordar pra ontem. Vamos lá, Noize enfrentando a equipe dos quatro aqui, hein? Aqui nós temos o menino Patolino Misterioso. O Patolino e o Bach acertou, né, no, naquela brincadeira da transmissão, mas aqui o Bach derrubou, vai se dando bem. Ele bota o Mano Max no chão, acerta uma bala primeira. No pezinho do Ricom, que tá sem vida. O Mano Max cai de novo, vem chegando. Beleza. O Patolino, mas o Ricom leva. Deu pra levantar, deu pra levantar. O Ricom tinha levado o Bach, só que o Patolino chegou. Boa, caralho. O Bach de novo. Mano, final, na moral. Isso daqui, cara. O Magrão jogou demais, hein. Ó, e pode eliminar os Crias, hein. Beleza. Vai ficando na tela, a granadinha acertou pra cima do Jota. O jogador Bach pode pegar esta kill. Meu Deus. Retrovou em mãos dele. E o primeiro já finalizado. Será que vem cover? Não vem. Vem tentando buscar aquele moleque, velho. Nós temos o Ricom. Tava pousando. O Tuzinho explodiu. O Tuzinho tá matando outro explodiu. Time. Mas tá matando outro time. Que porra é essa? Agora que eu fui ver, mano. A gente tá trocando com dois times, velho. Ao mesmo tempo, repulsou. É, caraca, dois jogos. Porra é essa? Ele viu que ele quer uma situação de clutch. É com a Luz e contra os Crias. Cara, quase que o Bach faz a boa ali em todo mundo. Então era ele e o Patolino, velho. Virou um X1, é. Jundi! A primeira pra cima do Lens, né? Ele encaixa, já chega perto de seus companheiros. Vamos emote da Loud aí, então, pelo amor de Deus. De volta na partida, a equipe da A1. Joãozinho contabiliza essa eliminação. Tá e do outro aqui, lado, véio. Nós temos uma Noize contra os Crias. Chegou Analisa. O jogador da Loz também. Analisa. E o Rafa tá querendo pegar esta kill. Mais um aqui vai roubando. E o X1 fica com o jogador da Loz. Parede, parede! O Rafa pegou. O Rafa pega o picture e o Bach vai pro chão. Dá pra comprar, não? Nessa bombada. Dá pra comprar, só dá pra moeda. Sete equipes, 27 vivos. Boa, Turzinho, boa. Marcando o céu. Finaliza. O Buco caiu com alguém. Kill grátis. Não finalizamos. Enquanto isso, a Noize que se recuperou muito bem, né? E já com suas nove aqui, eliminações, mano. O Buco foi eliminado, mas tem tempo ainda de trazer de volta os companheiros. Enquanto isso, não tá no asfalto lá. Outro lado que vai trocando balas contra, inclusive a equipe da nave. Boa, finalizamos o Foster. E já vai garantindo o nocaute na granadinha. Só que olha só o Bach, pegando a eliminação pra cima do Foster. Nossa, e olha o Foster garantindo o nocaute na granadinha. Aqui, a Nave Esportes vai sendo dizimada. A Ai, Nave Gabi, subiu, falar, meus amigos. É. Top quer dizer, não vou porque os advogados seguimos com bloquearam. 6 equipes, 21 vivos. E a JF entrando em combate contra os jogadores da Cartel Sul, tem antissocial próximo. E a equipe dos Crias também. E o Silva já pegou a informação do primeiro. Acho que é o Dante, jogador da Cartel Sul, que vem brincando do lado de fora da casa. Tem o jogador dos Crias também caindo cozinha. Agora de paraquedas. Enquanto que tem o Tchunel pegando a eliminação acima pra cima da Cartel Sul. Já finaliza o jogador que mano, nem sequer ficou. Ali é bom, Thiago, pega a eliminação vai pra cima assim, dos não, Crias. Patrulha, não vai sozinho, assim, não, porque você não é.
peito de aço, não, caralho. E nós temos a Noize enfrentando a Yuan, que vai se escondendo no andar superior da casa. São três jogadores da Noize. Andrei, nossa, tá o primeiro tiro, mas o Turzinho, ele tá de lança, muito vai conseguindo colocar o chão, bato ali na boa, bolsa pra cima do Andrei. E aí o Yuan vai sumindo, repulsou. Muito bom, muito bom. Que isso, cara, o que o Turzinho faz com esse lance é um absurdo. Nossa, não tem jeito, o Bach também. Segura, caralho. Muitas eliminações, a Noize já com três abates, mas tomou trilhões. Abriu o pique demais ali, o Vinicius consegue garantir o nocaute, eliminação da sequência. Com dois vivos só é... Tem dois jogadores a menos, então só tem que sobreviver. O ruxadão que pode acontecer. É, rapaziada, a qualquer segundo o ruxadão acontece. A equipe da Noize tem que se esconder dentro desta safe. Crias na distância com um Jota incomodando todo mundo. E tem Gil pegando kills pra JF, hein? A JF segue viva na partida e vem pontuando muito bem. Mano, é bom a gente ficar só nessa safe aí, mano. Deixar aéreas, o pau quebrar ali, que a gente já tem algumas kills. Quedinha, mano, o Max cair ali seria bom. Tá chegando. Caralho, você tá pegando fogo? Encurtando o repulsor. Tá encurtando e vamos vendo. Olha, antissocial vai encontrando ali, de fato, os jogadores dos Crias. Já temos o JV sendo nocauteado pelo Diablo, mas, eita, ele foi nocauteado pela Cartel Sur, que chegou no portal, indo pra cima com tudo. Num 2v1, garantindo ali a eliminação. E olha a JF. Equipe completa, Diablo tentou pegar uma informaçãozinha ali, mas já tomou aquela primeira bala. Mais da metade da vida foi embora, tem que tomar cuidado. Pelezinho do outro lado, vai caindo. A JF tá agressivando, vindo pra cima com tudo, mas olha só o Paris, pegando informação dos jogadores dos Crias, fazendo essa aproximação, mas... Cartel Sur num sanduíche pesadíssimo aqui, viu, Dunk? Exatamente, cara. Então, com poucos jogadores, a JF tem uma vantagem numérica absurda, cara. Os Crias começam a sofrer neste momento, menino. Mano, top 5, boa. Pra mina! O Turzinho deixou uma mina no portal. Ai, e caralho. Os Crias perdem o Mano Max. Top 4 na tela, Repulso. Beleza. 10 jogadores de pé. E olha o Pepão, nocaute. Enquanto isso, o Turzinho tá matando muito, mas ele também tá se matando, né, velho? Mais garantida eliminação com o quadro da equipe adversária. E o Patolino tá meio distante. Não sei se ele vai conseguir dar o suporte. Não vinga esse portal aí, mano. Fazer esse resgate. Sabe, King, garantida eliminação. Patolino, Patolino. Beleza. Um jogador de pé. Patolino chegou nas costinhas. Que isso? Terminado. Pepão, logo na sequência. O que tá fazendo a nós e com apenas um jogador não tá escrito antes. Social com o Vinicius, chegou nas costas, mas tentou bater de frente com o Patolino, acabou Deus. Conseguindo, trabalhando no gelzinho, estrepezinho de um lado pro outro, enquanto isso, 17 abates que a gente tá, extra de meu social, Deus, 17 abates, completamente meu Deus, pela JF, o Patolino, é o único bora, jogador Patolino, de pé, caralho, a JF sabe disso, bora, Patolino, 2x1, Patolino, porra, o Patolino deu aquela segurada, o inalador ali pra recuperar um pouquinho de vida, vai trabalhando com as suas habilidades, Patolino tranca todo mundo do outro lado, mas aqui tá não bom, tem mas como, muito, tá bom, tá bom, tá bom, 2x1, não deu jeito, caralho, JF vai subir muito também, viu, caralho! Acho que agora vai ficar favorável pra gente aqui, mano. Finalmente tanto aguardado pelo seu mano, que levou pra cá essa primeira colocação depois de diversas partidas. Meu amigo, que, infelizmente, não ia pra cá, meu amigo. Assim.